Enough practice. Time for the real thing. Enemy soldier incoming. By completing contracts, looting, or eliminating targets. Line. Valeu pra quem me salvou. Vai lá, troca lá. Taking fire! Sending claymore! Pô, não é possível que o cara vai matar todo mundo. Da puta! Conseguiu derrubar todo mundo. Tem mais um aqui, ó. Tá trocando aonde? Tá aí atrás? Querem pegar aquele helicóptero? Quer pegar esse helicóptero aí? Vamos voar? Partiu? Thank you.
tem ali, um na frente. Enemies in the area. Tá aqui certo. Tá vindo aqui, ó. Final, tem que ele recuperar ele. Segura aí, Miguel. Desce, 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 desce. I've got you! Tá aqui em cima aqui, chama o helicóptero pro dinheiro. Trophy system deployed. Helo is in position for your deposit. Bag set. Enemy dropping into the AO. Cargo's on board. Expel is leaving the AO. Cargo is safe. Expel is returning to base. Um eu derrubei. Vou saltar fora daqui então. Não, fecha a porta e fica de tocaia. Não deixa ninguém passar. Hostile!
tava. Tomou na volta. Tá perto do, do ponto do helicóptero. Maluco, tá jogando na cozinha? I'm back on line. Cargo's on board. Exfil is leaving the AR. Cargo is secure at base. Aí eu vou descer em cima. I've got you! Cara, não vou pra lá mais não. Não tem mais dinheiro pra eu botar no cofre mesmo. Vou dar uma explorada aqui embaixo. Vou buscar, pessoal. Eu vou correr ao... as áreas aqui, pegar dinheiro, pegar... I'll drive. Beleza. Tô com 102 de dinheiro até. Tá chegando aí, Anderson. I'll drive. Moving. All right, passenger. All right, passenger. All right, passenger. Chegar nos 200 tava que não só vir gente pra cá, pra dizer. Ah, bem provável.
verdade, já chegamos, né? Tá trocando tiro aí, Luca? Tem gente aí? Não, tá testando a arma. Tá testando a arma só. Se alguém precisar de blindagem, eu tenho duas aqui. É, eu tô com duas extras. Balão foi depositar um troco, hein? Reúne aqui. Como? Tô com um balão aqui pra gente fazer o depósito. Beleza. Foi. E eu acho que eu já lotei ele. Cabe 150, alguém mais tem, não? Não. Eu tenho 142. Eu tô com 31 ainda. Já que não dá pra passar dinheiro não, né? É, acho que não. Se não dá pelo menos equilibrar dinheiro. Aí tô com 4 blindagens na conta aqui, se eu não precisar. Uma missão que eu vou fazer aqui no outro negócio. Pô, pega aí. Tá aqui em cima, aqui. Tá por aqui. Ah, achei aqui. Supply box marked. De suprimento, é de uma caixa, né? É, vamos lá, vamos lá. Vem daí. Moving. Device spotted. Body armor here. Assault rifle here. Cold flash. Ele sempre ali na sequência, né? Ali, ó. Tá chato? Pô, é isso que a gente dá mole. Correr no meio da parada.
É. Quando eu corro por fora é sempre esgueirando um... Objectives updated. Move to the next location. Body armor here. LMG here. Ah, e tem outro contrato aqui, ó. Fica alguém nele pra pegar ele. Fica alguém nele pra pegar ele depois que, a gente, que eu pegar outra caixa lá. Moving! Senão a gente vai. Does anyone need this? Disregard last. Vai perder ele. Sei. Outra caixa tá muito longe? 140 metros. O Miguel já tá lá buscando ela. Contract complete. Located a supply box. Secure that position. Secure all caches. Tô sentindo. Enemy attack chopper is in the AO. Bring it down and cover the cache. Tem que cuidar que nós temos bastante dinheiro aqui. Os caras vão vir logo logo. Pô, começa aparecendo ele. Eu peguei, tô indo lá já. Vai pegar essa aí, depois vamos reagrupar. Bota a cola, meu irmão. Acharam ela já? É, tá aí no andar de cima. O Miguel tá subindo. Vai ter que subir mais um lance. Tô aqui embaixo, tem várias caixas aqui embaixo. Next objective located. Tô indo lá no outro já? Tô. Pô, a parada de passar por dentro desses vagões aqui, costuma ter dinheiro e baú. Ah, essa aqui tá dentro do vagão. Next objective located. LMG here. Pô, 101, 254, 180 mil. Opa, caralho. O negócio é a gente conseguir chegar no portinho daquele ali e manter a área limpa pra conseguir coordenar, né? Ah, já fugiu, estão chegando aqui, né? Eu ouvi tiro, hein? É, tô paragradado aqui. Eu não sei porque que toda vez que eu logo eu lanço essa porra desse... O
781 mil. Tá bom? Weapons. Planes are making ready for deployment. Tá pegando uma foto, né? Tá pegando tipo prisão, prisão, assim.